Bom, pessoal, quero trabalhar com vocês a questão da interação entre moléculas. O que que torna mais forte ou mais fraca a interação entre moléculas? E para a gente poder compreender essa questão e relacionar propriedades das substâncias com os nossos modelos, a gente vai ter que encarar, para começar, três tipos de interação bem importantes aqui, certo? Para a gente entender o que é a eletrosfera de uma molécula, o que as características de polaridade de uma molécula fazem, com as moléculas vizinhas para que elas se atraiam, tá bom? Então, vamos ver, primeiramente, a interação entre duas moléculas polares. Como é que funciona isso? Gente, quando você tem duas moléculas polares, você está falando então de dipolo, certo? A gente tem uma molécula polar, você pode pensar ela como um dipolo, uma região positiva e uma região negativa na mesma molécula. Às vezes a molécula tem até várias regiões polares, mas vamos pensar uma molécula que é apenas um dipolo. O que que acontece? A interação é que cargas contrárias se atraem, cargas opostas se repelem. Dá uma olhadinha aqui, por gentileza. O que que tu enxerga? Uma interação favorável ou desfavorável entre as duas? A interação é de repulsão nesse momento. Provavelmente essas duas moléculas iam se realinhar no espaço ou iam se deslocar de alguma forma para ficar numa situação de atração, que é energeticamente mais favorável, certo? Então você teria talvez, uma situação bem como está desenhado aqui, e a atração, a interação atrativa, a força de atração entre as extremidades do dipolo de uma e da outra com polaridades contrárias. Então aqui, molécula de HCl seria um exemplo. Qual é o polo positivo, qual é o polo negativo dessa molécula? Bom, você tem que considerar a eletronegatividade, que é a nossa ferramenta para descobrir qual é o polo provavelmente positivo, qual que é o provavelmente negativo. Então, a eletronegatividade do hidrogênio, 2 e 1, enquanto que a do cloro é 3 na escala de Pauling. Então, quem é que puxa para si a nuvem eletrônica? É o mais eletronegativo, ou seja, é o cloro. Então eu vou desenhar aqui uma flechinha, Cl puxa para o lado dele a eletrosfera. Então você tem aqui uma região de carga negativa. Eu poderia sinalizar isso escrevendo um sinal de menos. Só que eu não quero que ninguém pense que isso aqui é um ânion, certo? Que isso aqui é alguma espécie de íon. Na verdade, essa carga aqui não é uma carga menos 1 que vai estar acumulada aqui. É uma carga parcial negativa. Então eu escrevo assim, delta menos. Delta significa carga parcial. Do outro lado, em contrapartida, delta mais. Certo? Então essa é uma forma de dizer que tem uma polaridade ali, tem uma carga parcial, mas não chega a ser um íon. Exercício. Como é que vocês enxergam a polaridade dessas duas moléculas aqui? Qual é a mais polar? O que que é o vermelhinho? Vermelhinho é o carbono, o oxigênio, digo. Que é uma molécula de CO2. Vocês sabem que entre carbono e oxigênio, o mais eletronegativo é o oxigênio, então o oxigênio puxa para ele um pouco da nuvem eletrônica. Só que do outro lado, tem exatamente igual outro oxigênio puxando com a mesma intensidade. Alguém vence nessa disputa aqui? Não, eu não poderia traçar nem para a direita, nem poderia traçar para a esquerda um vetor polaridade. Então, o fato é que o que acontece, sim, tem uma polaridadezinha negativa em cada ponta? Tem. Tem uma polaridadezinha mais positiva bem no meio? Tem.
Tem, mas isso aqui é um dipolo. Eu digo que essa molécula não é o dipolo, não é dipolo. Não é um dipolo. Certo? Não é um dipolo. Em contrapartida, aqui a molécula ao lado, isso aqui é a molécula de acetona, escreveria CH3, C dupla O, CH3. Vocês sabem que C e H formam ligações de baixa polaridade, CC também. Então a gente poderia simplesmente, para questão de polaridade, ignorar todo esse pedaço aqui, né? Toda essa parte aqui. Agora, entre C e O, vocês sabem para onde é direcionada a nuvem eletrônica? Para o mais eletronegativo, que é o O. Só relembrando, né? Carbono, eletronegatividade é 2,5. Oxigênio, 3,5 na escala de Pauli. Então, tá aí. Você vai ter uma região de carga parcial negativa no oxigênio e carga parcial positiva aqui. Então você tem sim uma região polar na molécula. Ela é então uma molécula bem polar, certo? Vamos ver se você consegue resolver essa pergunta aqui. Qual é das três moléculas a mais polar? Ou seja, qual é o dipolo mais forte? Pausa o vídeo, pensa. Pensou? Tá. Espero que tu tenha pensado em termos de eletronegatividade. H é o elemento menos eletronegativo de toda a série, 2 e 1. Depois dos três halogênios, se você olhar na tabela, flúor tem eletronegatividade 4, cloro 3, bromo 2 e 8. Então, o mais polar é HF, né? Uma diferença entre as duas eletronegatividades de 1 e 9. Então, eu vou mudar um vetor, né? Polaridade, ou seja, como é que a nuvem eletrônica foi deslocada? Ela foi puxada bastante para o lado do flúor, certo? Foi bastante para o lado do flúor. Fortemente, então vou botar essa seta bem grande aqui. HCl, como é que é? É uma situação parecida, só que menos intensa. A diferença de eletronegatividade não é tão grande, é apenas de 2 e 1 para 3, de 2 e 1 para 3 dá 0,9. Então é bem mais branda, certo? Eu desenho então um vetor polaridade não tão grande. Ou seja, o cloro ainda puxa para o lado dele a eletrosfera, mas não é tão violento, né? Não é tão forte que nem o F. Br, então, é ainda mais fraco, certo? Nesse sentido, desenhar aqui um vetor polaridade ainda menor. Br ainda é quem vence na disputa? Sim, ainda é. O bromo ainda é o mais eletronegativo. Porém, né, não é uma diferença tão grande. Tranquilo? Tá. Próxima interação que eu quero trabalhar é ainda dentro do contexto de interação dipolo-dipolo. Só que de um tipo bem forte. Tá? É a famosa ligação de hidrogênio ou ainda ponte de hidrogênio. Então, aqui o que se trata é de ter um elemento X ou um grupamento X que é muito retirador de elétrons. E aqui o hidrogênio, que é o elemento que tem apenas, digamos assim, ele teria a menor eletrosfera possível, certo? De todos os elementos da tabela periódica. Então, você poderia imaginar assim, esse elemento X, ele retirou muita nuvem eletrônica do H, ele ficou meio desnutrido aqui em matéria de nuvem eletrônica, certo? E o próton, que é o núcleo do hidrogênio, ele está praticamente exposto, né? Então, uma polaridade positiva
bem grande nessa região, uma carga parcial positiva bem grande. E claro, né, aqui atrás uma carga parcial negativa. Certo? O que que vai acontecer se ele estiver perto de um segundo elemento, um segundo grupamento, alguma coisa assim, que tenha uma carga também negativa? Então aqui pode ser uma carga parcial negativa, porque é a extremidade de algum dipolo, ou mesmo, né, uma carga plenamente negativa, como a de um ânion, certo? Então esse elemento Y, ele é bem negativão e ele está perto de um próton, praticamente exposto. Então sim, surge uma interação bem forte entre eles. Essa interação bem forte é chamada ligação de hidrogênio. Tá bem? Então você tem aqui entre o conjunto desses três átomos a famosa ponte de hidrogênio. Normalmente, qual é o elemento que pode ser esse X? Bom, vários grupamentos poderiam participar aqui, mas eu vou botar o mais comum, tá? O mais comum é que seja o elemento O, oxigênio, ou nitrogênio, certo? Ambos são bastante eletronegativos, lembrando aqui que oxigênio tem eletronegatividade 3,5, enquanto que o nitrogênio tem eletronegatividade 3. Então são dois bem eletronegativos que conseguem puxar bastante a nuvem eletrônica para o lado deles. Outro que também poderia ser o caso, porém é mais raro, é o flúor. Eletronegatividade 4, na verdade, o flúor é o campeão de eletronegatividade de toda a tabela periódica. Então, vamos botar aqui. Então, quando você tem esse tipo de situação, esse hidrogênio é muito positivo. Ah, é somente esses três elementos que causam esse efeito? Não. Pode ser provocado por grupamentos maiores e mais complexos que tenham a capacidade de retirar bastante a nuvem eletrônica. Mas vamos ficar com esses aqui que são os principais, tá bom? Esses aqui são os principais. Então, sempre que esse tipo de grupamento interagir com uma outra espécie negativa, que poderia ser um oxigênio ou de uma outra molécula, ou um ânion, enfim, poderia ser várias coisas, você tem a ponte de hidrogênio. Bom, continuando, dá uma olhadinha aqui. Duas moléculas de água, elas formam ou não formam uma ponte de hidrogênio? Pensa? Pensou? Pois é. Primeiro, aqui o O ligado no H. Isso aqui seria aquele átomo X ligado no hidrogênio, certo? Isso está de acordo com o que a gente falava? Seria adequado para uma ponte de hidrogênio? Sim, perfeitamente adequado. Você tem aqui uma região muito positiva do hidrogênio que perdeu parte da sua nuvem eletrônica. E aqui atrás, uma região negativa do oxigênio. E aqui esse outro oxigênio, ele tem uma carga negativa nessa região? Sim, tem uma carga negativa na região. Ele andou puxando a nuvem eletrônica dos outros hidrogênios ali de baixo. Então você tem sim uma ponte de hidrogênio, certo? Esses três átomos aqui formam a ponte ou ligação de hidrogênio, e aqui está a interação entre o H positivão e o oxigênio ali embaixo, que está com a carga negativa, certo? Então tá. Isso acontece muito na água, né? Se você observar a estrutura do gelo, por exemplo, ou da água líquida, ela é cheia de pontes de hidrogênio. As moléculas de água estão fazendo muitas pontes de hidrogênio lá. E até determinam a estrutura do gelo, certo? Vocês sabem que a estrutura do cristal do gelo tem características especiais, é justamente pela disposição dessas ligações de hidrogênio no espaço. Bom, vamos em frente. Quero discutir com vocês a interação entre uma molécula polar e uma outra apolar. Isso aqui é bem interessante porque o que ocorre em uma molécula polar? A molécula polar, ok, ela tem uma região positiva,
e você também tem alguma outra região mais negativa. Porém, se você aproximar essa outra molécula aqui, como no caso a molécula do metano, certo? CH4. Bom, CH4 é apolar. Carbono e hidrogênio, eles não têm muita diferença de eletronegatividade. Isso aqui é uma, pode imaginar uma bolinha apolar. Não acontece nada? Como é que eles interagem? Bom, vou desenhar aqui um pequeno modelo, tá? Aqui está um dipolo. Você pode perceber que nesse dipolo a nuvem eletrônica ela está deslocada para o polo negativo aqui, talvez o átomo mais eletronegativo nessa ponta e eletropositivo nessa outra. O que acontece com essa eletrosfera da molécula apolar? Ela responde ou não responde ao campo elétrico da vizinhança? Aí que está, responde. Ela vai começar a se distorcer e acumular um pouco mais de nuvem eletrônica do lado próximo aqui dessa carga positiva. Consequentemente, na parte de trás, olha aqui, ficou positivo, certo? Então a gente diz que aqui houve o quê? O que na física se chama indução elétrica. Ou seja, surgiram cargas induzidas, certo? Então esse dipolo, esse pequeno dipolo, eu vou representar aqui um dipolo bem pequenininho, tá? Porque ele é bem mais fraco do que o da molécula vizinha. Isso aqui é chamado de dipolo, o quê? Induzido. Tá bom? Então basta um campo elétrico chegar perto que vai induzir um dipolo. E aí, é claro, né? Essas cargas negativas de um lado, elas estão interagindo com a carga positiva aqui dessa outra ponta, certo? Então, um dipolo tem uma atração pelo dipolo induzido na molécula vizinha. Então, o nome dessa interação é dipolo-dipolo induzido e ela acaba sendo mais fraca do que a interação dipolo-dipolo que a gente viu anteriormente. Bom, prosseguindo. Temos mais um tipo de interação para ver, que é a interação entre moléculas apolares. Imagina essas duas moléculas de cloro. Elas não são, né, não são polares. Não tem um polo negativo, um polo positivo na molécula, naturalmente. Como é que elas vão se atrair? Porque, cara, a gente sabe que elas se atraem porque o cloro, se tu tiver numa temperatura baixa, ele é um líquido e mais baixa é um sólido. Então, de alguma maneira, essas moléculas elas têm que se atrair, certo? Então, o que que está dando origem a essa atração? Bom, nos nossos modelos, a gente tem um conceito para entender isso, que é uma questão de dipolos instantâneos ou temporários. E como é que acontece isso? Cara, o átomo de cloro, o elemento cloro é no grupo 17 da tabela periódica. Então, cada cloro tem 7 elétrons de valência. Como são 2, 14. Então, vou botar aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Então, você pode imaginar que esses elétrons estão se movendo na eletrosfera e às vezes estão um pouco mais concentrados de um lado do que do outro, momentaneamente, certo? Num instante eles estão mais aqui e depois não vão mais estar concentrados ali. Em qual parte dessa molécula eu botei mais elétrons? Percebe que eu coloquei um pouco mais de elétrons na parte de cima. Então essa região aqui tem umas carguinhas negativas em excesso. Pouca coisa, mas tem. Consequentemente, a parte de baixo, momentaneamente, temporariamente, né, tem cargas positivas, pelo que o que está acumulado a mais de um lado está faltando embaixo. É isso. Percebe que temporariamente ela possui um dipolo. E se essa molécula possui um dipolo, ela vai induzir
um dipolo na outra, na vizinha. Então essa aqui vai ter um pequeno dipolo induzido, certo? Ops, escrevi ao contrário. Assim, vai ter um pequeno dipolo induzido. É isso. Então, dipolo esse tipo de força é chamada força de dispersão de London, ou ainda, né, simplesmente interação dipolo instantâneo, dipolo induzido, certo? É a interação típica das moléculas apolares. Ocorre só entre partículas apolares? Não, nas outras também existe. Mas é que nas outras, além das interações de London, tem as interações que a gente já viu antes, certo? Então é isso. Se você for comparar forças de London, elas são todas da mesma ordem, sim ou não? Não. Olha aqui. Molécula de cloro, molécula de hidrogênio e átomos de hélio. O hidrogênio, ele pode ser encontrado como um líquido até 20 kelvins, acima disso ele ferve, né? O ponto de ebulição dele é 20 kelvins. Então isso nos diz algo, né, sobre as forças de London entre as suas moléculas. São bem fraquinhas. Cloro, em contrapartida, tem uma temperatura de ebulição de 240 kelvins, ou seja, 12 vezes maior, aproximadamente. E aí, isso quer dizer que as forças de London entre as moléculas de cloro são muito mais intensas. Por outro lado, se você olhar para o hélio, né, para o hélio você tem átomos avulsos e a interação deles é tão fraca que a temperatura que o hélio entra em ebulição é apenas 4 Kelvin. Então, o hélio tem as forças de London mais fracas. Hidrogênio, nesses exemplos aqui, é intermediário, e cloro é mais forte. O que está determinando uma ou outra? Primeiro, porque o nossa molécula de cloro, ele tem mais elétrons de valência, certo? Ele tem 14 elétrons de valência, e você tem aqui um volume, o volume da eletrosfera, o espaço que os elétrons têm para se deslocar e formar dipolos, é um espaço muito mais amplo, né? O volume, a região espacial aqui é muito mais ampla. E isso que dá ao cloro os dipolos instantâneos mais fortes. E também a possibilidade de dipolos induzidos mais fortes. O hidrogênio tem apenas 2 elétrons, então, e também é uma molécula menor. O resultado, o efeito de London, de dispersão de London, é bem, bem mais fraco, né? Temperatura de ebulição é mais baixa. Hélio também tem 2 elétrons, só que é 2 elétrons em um volume ainda menor do que a molécula de hidrogênio. Então, o resultado, ainda mais baixas as forças de London, mais baixa a temperatura de ebulição. Feito? Então, tá. Vou pedir para vocês que façam, né, o estudo das simulações 3 e 4 do Moodle. Simulação 3 discute a temperatura de fusão e ebulição de duas substâncias sólidas. Eu vou dar o play aqui para vocês verem. São duas substâncias sólidas, elas começam a 100 Kelvin. E vocês vão apertar aqui o botão Heat para aquecer e Cool para esfriar, certo? E vocês vão investigar se as moléculas de substância apolar têm forças apenas de London, ou se é as moléculas polares que têm forças, né, de dipolo. Dipolo, né, quais vão ser as mais fáceis de você levar para o estado gasoso? Qual é o estado físico que você atinge mais facilmente com cada uma delas, certo? E aí vão deduzir algo sobre a força de interação entre elas. A segunda simulação que eu quero para esse momento, a simulação 4 lá na área Moodle, é essa aqui da interação entre moléculas. Se você puxar aqui, por exemplo, essas duas moléculas, vai ser fácil ou difícil separá-las?
Se eu fizer a mesma coisa com moléculas pequenas, né, vai ser mais fácil ou mais difícil? Eu quero que vocês investiguem. Quando a interação entre as moléculas é mais a força é mais forte, quando é mais fraca. Todas são igualmente moléculas apolares. Então você está olhando só para as forças de London aqui. E é claro, né? Vou dar uma dica para vocês, para perceberem melhor o que realmente importa. Fiquem muito atentos ao número de pontos de contato entre as duas moléculas, porque vocês vão estudar forma e tamanho, mas fiquem principalmente atentos a quantos pontos de contato existem entre as moléculas envolvidas quando vocês forem lá mexer na simulação. Fechou? Então tá, era isso. Qualquer dúvida a gente vai conversando, certo? As instruções detalhadas para simulações estão lá no Moodle. Falou, um abraço.